This is the end of all things. Sin has consumed the kingdom of Kavanis. Unholy meteors fall from the sky, and darkness overtakes us. I am reborn. None can remember what came before. I can remember only this, that I am branded sinner, and that I must take the first step to discover the roots of our great sin. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games, onde te convido a passar comigo mais um perrengue, cara. Pois é, hoje trago pra vocês um game indie, tá? Que foi lançado aí no mês passado e agora tô tendo acesso a ele graças ao pessoal da Insider The Game Brasil. Obrigado, Jay, por ter contatado o canal, por ter disponibilizado, né, o game pra gente conhecer, trazer. Porque é sim, galera, um game no formato Dark Souls, o qual a gente tá acostumado aqui, o qual a gente gosta de ver, gosta de apanhar. E é claro, meu, eu não jogaria isso sozinho sem a companhia de vocês. Se você ainda não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo, conheça o nosso conteúdo, dá uma olhada. Gostando? Se inscreva, vai ser um prazer ter você aqui com a gente também. Já maceta o like e vem comigo, meu! Então vamos lá, a primeira coisa que a gente tem que fazer é selecionar o modo de câmera. Câmera livre, você pode mover a câmera normalmente, livremente, e câmera fixa, que a câmera ela vai ficar fixa no inimigo. Então eu acho que aqui a gente ainda não tem aquela opção de marcar o personagem quando a gente quer, tá ligado? Que fique fixo nele. Manos, eu vou escolher câmera fixa, que eu acho que é o melhor meio. Ah, um detalhe, esse game, galera, diferente de Dark Souls, né, que você tem aquele cenário enorme pra explorar e no fim enfrentar um boss, aqui é o contrário. Aqui não tem cenário grande. O game, ele é feito de bosses, ele é feito de mestres. Você vai enfrentar a cada fase um único inimigo mais fodão, pelo que eu tava lendo, não joguei ainda, né? E você começa com full arma, full power, e a cada boss que você vai derrotando, o seu poder vai diminuindo e a sua chance de vida vai funilando, tá ligado? Então, provavelmente quando chegarmos no último boss, vamos estar só o pó da capa. É uma proposta diferente, no qual eu realmente estou muito curioso para experimentar. Então, bora lá. New game. E tá aí o nosso personagem. O gráfico tá bem bonito. Beleza, liberou o gameplay. Então, como eu falei pra vocês, o gráfico tá bem bonito. Eu não consigo mexer na câmera, tá? Só consigo mexer no direcional. E vambora. Tá, pra atacar, ataque fraco e ataque forte, beleza. Ah, tem roladinha. Ó, tem estamina também, galera. Beleza. Tá, pra defender. Vamos ver. Não, peraí. Ah, aqui, ó. Pra defender, olha aí. Calma.
Caramba, velho. Tá, isso aqui é tipo um tutorial, né? Mano, eu vou morrer. Deixa eu acabar com aquele cara primeiro lá de cima. Que ele tá me dando trabalho, velho. Já vi que eu vou passar o perrengue mesmo. Vamos lá. O fato de você não controlar a câmera é um diferencial do jogo e o que deixa ele mais difícil do que os games Souls que a gente está acostumado. Beleza, aqui tá falando do que a gente pode fazer. Beleza, vamos lá. Ok. Opa! Sai, sai. Ok. Toda hora eu tento mudar a câmera. Beleza. Conforme a gente vai entendendo a mecânica, vai ficando mais fácil. Vamos lá. Beleza, aqui é pra dar roladinha, a gente já aprendeu. Ô, safado! Isso, cai lá embaixo. Não! Ri dos outros, vai. Aí ele caiu também. Tá bom, vamos lá de novo. Cara, se eu já tô apanhando desse jeito no tutorial, espera até enfrentar o boss, meu irmão. Tá, aqui eu já tô sabendo. Tá, eu acho que agora a gente vai enfrentar o primeiro boss. A mecânica meio travada dele, eu acho que é proposital pra dificultar ainda mais o bagulho, tá ligado? Mas tá bom, vamos ver agora a briga de verdade, né, e o que acontece. Beleza. Ó, a minha saúde e a minha estamina caiu quando eu fiz o sacrifício. Eu acho que cada pontinho daquele é um boss, e pra enfrentá-lo, eu tenho que me sacrificar. Vamos ver se é isso. Mano, o cenário tá bem bonito. Thais Talas was a healer of great renown. Not content with the mysteries of life, he resolved to conquer death. The search for immortality drove him to madness. He experimented on the dead, on himself, and the living, and found a voice that drove him to darker truths. Something that craved an immortal body and corrupted soul. Desperation spurred him on, and greed sustained him. And death found its champion at last.
É, galera, é isso mesmo. Tá aí, o primeiro boss, o primeiro inimigo. Oh, não posso cair na água. Oh! Sai, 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 sai. E não tem corrida, tá ligado? É só a estamina. Ok. Ai, caramba! Sai daí, sai daí, sai daí! Sai! Sai! O bom é que a roladinha dele é rápida, tá ligado? Sai, sai! Porra, mano, o bagulho tá vindo atrás, mano. Será que eu posso ir ali no rio, meu? Dá nele, dá nele, dá nele! Caraca, velho! Ai! Meu, se ele ficar ali no rio, ferrou pra mim. Isso, vem pra cá. Não! Como assim? Que foi isso, velho? Não, beleza. Carai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, o bom que a roladinha dele é rápida, tá ligado? E a estamina também, isso ferra. Mas tá. Ah, ele corre! Ah, ele corre, velho. É o R2, galera. Agora sim, mano. Vem cá, seu safado. Vem cá. Agora vai, mano. Não, ó, foi isso que me ferrou aquela hora. Ó. Só que, claro, pra mim correr, eu preciso ter estamina. Já entendi. Não, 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 cara. Não, não. Isso. Corre, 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 corre. Beleza, vamos. É aquela coisa, galera. Vamos. Como que você mata boss em Dark Souls? Dando um golpezinho e correndo. Aqui, isso permanece. Sai pra lá, zóia. Sai, sai, sai daí, cara, sai daí. Ai, carai. Sai, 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 sai. Ó a minha vida comendo, meu. Eu tô envenenado, tá ligado? Nossa, velho, fodeu. Fodeu, fodeu, fodeu. Putz. Beleza. Vamos lá de novo. Pô, não posso ficar envenenado, cara. Básico, né, Kalil? Ó, fica de frente com essas coisas, defende. Ó, mano, quando pega, ó, ó o veneno comendo, ó.
Caramba, caramba, caramba! Não, cara! Vocês que já jogaram esse game devem estar rindo demais, né? Fala, Kalil, quando você chegar no último boss, então você tá fudido. Ah, é, meu, não posso atacar essas merdinhas? Ó o veneno, ó o veneno, ó o veneno. Sai daí, cara. Oh, o lugar inteiro é... Opa. O lugar inteiro é perigoso, tá ligado? É ameaça, meu. Você não pode ficar parado num lugar só. Sai daí, cara. Sai daí, sai daí. Ó, isso aqui é B.O. Ó. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí! Mano, já era. Olha, olha, olha a minha vida, cara. Sai, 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 sai! Veneno, cara, sai, sai, sai! Mano, o que é esse bagulho, velho? Esse bagulho que fica vindo atrás, meu. Ó, esperar, porque a vida recupera, galera. Vocês estão vendo ali? Ó, minha vida recuperando. Eu só tenho mais uma poção. Esse negócio aqui que eu não entendi, cara. O que que é isso, meu? Ó, essas linguicinhas também. Que cai, opa! Defesa, defesa! Nossa, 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 nossa! Ai! Tira muita vida, cara. Puta, eu não tenho mais nada. O que é isso? Oh, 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 oh! Como assim, cara? Isso! Safado, vem cá. Agora mudou o estágio dele, né? Ó, sem vergonha, ó. Safado! Olha, mano, ele jogou veneno em tudo. Sem vergonha, cara. Morri. Vou morrer, não vai ter como, cara. Não vai ter como. Olha o veneno comendo. Eu não tenho mais vida nenhuma. Nossa, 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 nossa. Ah, não, cara. Não, não. Ah, Faistilos. O nome do cara é Faistilos. Caraca, velho. Vamos lá de novo. Agora eu percebi que eu tenho umas mutretinhas aqui, ó. Fogo. Tá. Vamos ver na prática o que cada um deles funciona, né? Oh, gostei. Agora minha arma de fogo, safado. Cai dentro, cai dentro. Nossa, nossa, nossa. Morri. Você é louco? O chapelão do inferno. Ah, mano.
foco, Calil, foco. Você já enfrentou coisa mais difícil que isso. Ah, olha aí, ó, posso trocar de arma, velho. Olha isso aqui. Uou. Pô, vamos experimentar isso aqui, meu. Vamos usar um foguinho nela. Isso. Não, dá nele. Fiquei envenenado. Oh, merda. Já era. É isso que não pode acontecer, ó. Ficar envenenado, meu. Ó a vida, ó a vida. Fincou. Ficou envenenado? É abraço. É abraço. Caramba, velho. Joguinho difícil da bigorna. Ô, Jay, você me colocou numa situação aqui, hein, bicho? Caramba, velho. Que isso, cara? O bagulho é difícil mesmo. Vamos lá já usar um foguinho aqui. Tá, vem. Não, ele não mira. Isso é B.O. Mano, mira no cara! Aê! Já era. Nossa, mano. Me matou? Hit kill? Tá, mas agora eu sei que dá pra marcar o safado. Então deixa eu já jogar uma energia aqui. Já focar aqui. Mirou no maluco e mandou. Estratégia, Calil, estratégia. Vamos lá. Desce. Sai, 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 mano. Cara, eu tenho que sair do veneno antes que ele... Cada vez que você bate nele, sai um veneno violento, velho. Não! Mano, eu vou passar o dia inteiro tentando matar essa porra, não é possível.
Tá. Tá, pelo que eu entendi, são dois ataques que eu posso fazer nessa desgraça. Dei um ataque, dei outro, vaza. Ferrou. Sai, sai. Não, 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 não! Pô, tamo indo bem, cara. Essas merdinhas aqui é chata, hein, meu? Corre, bicho, corre, corre. Ah, não. Pô, ele... Filho da égua.
Não, não, não. Ganhamos! Legal, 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 legal. E agora? Só bater? Ah, redenção! Muito bem, muito bem, muito bem. Caramba! Interessante. Interessante, gostei. Deixa eu ver o que mais acontece. Ok, selamos então o primeiro boss, né? Galera, este é Sinner. Se vocês gostaram, não se esqueça de comentar. Kalil, traz série disso. Quero ver todos os boss, quero ver você passar perrengue em cada um deles. E eu vou adorar trazer esse conteúdo pra vocês, pessoal. Jay, mais uma vez, muito obrigado por me trazer essa experiência. Cara, eu vou até o fim com isso aqui. Não sei se eu vou trazer no canal, vai depender da galera, né? Mas eu vou sim até o fim. E nem que seja pra publicar mais tarde, cara, eu vou agora até matar todo mundo, mano. Gostei muito, obrigado pelo presente. Foi sensacional a experiência pra mim. Galera, se vocês gostaram, como eu falei, comentem. Se por algum motivo absurdo vocês ainda não deixaram like nesse vídeo, deixem, cara, que isso dá uma força, assim, astronômica no que a gente faz, beleza? Não se esqueçam de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Espero trazer mais. Valeu! Oh.